Somos a MAC e há mais de 40 anos idealizamos projetos que desenham momentos e transformam histórias. Uma empresa de capital fechado e gestão centralizada que foca na solidez de longo prazo e no alto padrão construtivo. Enxergamos cada terreno individualmente, projetando sob medida, sem construir de forma escalonada e repetitiva. Operando com incorporadora e construtora próprias, a MAC garante atenção total aos detalhes, com o olhar cuidadoso de quem se preocupa em tornar realidade espaços incríveis para o seu dia a dia. Você compra um apartamento e sabe o que vai encontrar, incluindo a certeza de receber as chaves no prazo e o melhor atendimento pós-venda. Transforme sua história você também. Venha viver a excelência MAC.